Como montar um perfil do LinkedIn matador para te gerar mais venda, para trazer mais negócio, para gerar mais oportunidade. Se você tem essa dúvida, esse vídeo é para você. Cara, o que está acontecendo? O LinkedIn, ele está com uma taxa de exibição orgânica absurda. Exibição orgânica, Thiago. Para de falar enrolado, me explica que negócio é esse. É porque não leva agrotóxico? Não, nada disso. Não sei se você já reparou, mas existem, quando toda vez que você publica numa rede social, existe uma quantidade de pessoas que interagem com esse post e existe, né, a interação gratuita, que a gente chama ela de orgânica, ou seja, apareceu para tua namorada, para tua mãe, para tua irmã, para teus amigos, eles vão lá e clicaram e comentaram. Isso é interação orgânica. E outra forma é a gente fazer isso pago, né? Todas as redes sociais permitem com que você impulsione o post para ele chegar em mais gente. O que o LinkedIn está fazendo? Ele está com uma taxa de exibição muito alta. Eu tenho um post meu que bateu mais de 600 mil visualizações. Isso mudou radicalmente tem pouco tempo. E hoje o LinkedIn, dentro do Growth Machine, é uma ferramenta de geração de receita. Eu consegui encher um workshop sem gastar praticamente nada com publicidade, simplesmente usando o LinkedIn, a minha base de e-mails. E outra, cara, meus vídeos eu publico no YouTube, tem um volume de visualização. No LinkedIn tem 100 vezes mais visualização. O que isso quer dizer? Bom, como em qualquer rede social, o valor da rede é a quantidade de pessoas que ela possui. E não adianta você ter o usuário inscrito lá, cadastrado, e que esse usuário não aparece na rede constantemente. Então, o LinkedIn, numa estratégia de conseguir fazer com que o número de usuários ativos fique maior, ele passou a ampliar a taxa de exibição dos posts. Isso gerou uma excelente oportunidade para quem trabalha com vendas, para quem trabalha B2B, para quem trabalha com vendendo para outras empresas. Então, se você é um vendedor e quer vender mais, esse vídeo é justamente para você. O que eu mudei no meu LinkedIn que fez total diferença? E aí eu quero te dar algumas dicas que vão ser muito úteis para você gerar mais dinheiro. Primeiro de tudo, cara, você tem que ter um perfil profissional. Ele tem que estar muito bem atualizado, sem erro de português, dizendo quais são as empresas que você passou, por onde você está. Cara, lista de habilidades são sempre muito boas. Pedir recomendações de outras pessoas que chancelem o teu conhecimento sobre determinadas coisas ou determinadas técnicas ou conhecimento. Então, tudo isso te ajuda a ter mais relevância dentro da rede. Quanto ao aspecto visual, primeiro, você precisa de uma foto profissional. Se você for lá no meu LinkedIn, eu vou deixar, se você está vendo no YouTube, no Facebook, meu link está aqui embaixo. Se você está me vendo no LinkedIn, vai no meu perfil agora e dá uma olhada. A minha foto é uma foto profissional tirada por um fotógrafo. Cara, você não vai gastar muito dinheiro fazendo isso e faz total diferença. Eu já vi foto de gente com celular, de lado, no computador. Cara, esquece. Você tem que passar credibilidade. A gente está numa rede de negócio. A gente não está numa rede social de fazer amigos. Então, aqui a pessoa tem que olhar para você como profissional e ver um grande profissional. Segunda coisa que muita gente não configura é o teu banner, a parte de trás da sua foto. Clicando ali, ele dá a opção de você fazer o upload. Você pode tanto personalizar um banner com, cara, qual é o teu propósito, qual é a tua missão, o que que você faz. Eu vou deixar um link, se você está no LinkedIn, vai até o YouTube. Lá no YouTube eu vou deixar um link para um template desses banners. Você vai poder baixar um com a dimensão certinha e até editar. Se você não tem Photoshop, não tem ninguém que edite, Canva.com, tá? É uma ferramenta gratuita que te permite, cara, fazer misérias usando ali uma série de templates e tem até templates prontos para o LinkedIn lá também. Isso pode ser bem útil. Eu sempre uso o meu banner para anunciar qual é o meu próximo workshop. Inclusive, vai lá e dá uma olhada, vê se tem um perto de você. Lá eu ensino dicas que não tem como passar aqui, tá? Então, beleza. Cara, visualmente teu perfil ficou atraente. Se você é vendedor, cara, lembra, normalmente as pessoas fogem dos vendedores, né? Porque elas estão muito. Eles acreditam que o vendedor está mais preocupado em vender do que ajudar. Se você é um bom vendedor, você sabe que o teu desafio é ajudar o teu cliente a ser mais bem-sucedido e é isso que eu faço no Growth Machine. Então, em vez de colocar lá vendedor, executivo de conta, cara, coloca o propósito da tua empresa. Por exemplo, ajudamos empresas a ser mais eficientes por intermédio de melhores processos de vendas. Liderando a modificação do mindset vendedor, ajudando a empresa a aumentar faturamento e conseguir estruturar suas máquinas de crescimento. Usa um título que vende o teu peixe, que mostra o porquê. Essa é a primeira coisa que a pessoa vai ler. No teu cargo, lá embaixo, cara, coloca sempre que você é especialista no problema que teu cliente precisa resolver. Então, assim, sou especialista em ajudar hospitais a serem mais eficientes dentro do teu processo de educacional. Eu tenho um cliente que justamente essa é a proposição de valor deles. Então, quando você estiver prospectando e for adicionar, quando o cara lê vendedor, ele fala assim, putz, alguém querendo me empurrar alguma coisa. Agora, como o cara chega lá e olha, pô, especialista em ajudar empresas a ser mais eficiente. Caraca, eu estou precisando ser mais eficiente. Então, pensa que isso te ajuda no processo de ser aceito.
tá? Então, assim, isso vai fazer uma diferença grande para você conseguir mais pessoas. E por último, cara, e não menos importante, essa foi a coisa mais importante que eu modifiquei dentro da minha utilização do LinkedIn. Cara, conte histórias, conte o que você está fazendo no teu dia a dia, compartilha casos que te ajudaram a ser mais eficiente ou a superar alguma coisa. Não adianta você ficar mostrando que você é o melhor de todos. Compartilha tuas fraquezas, compartilha tuas dificuldades. O ser humano gosta muito de identificação, de empatia, de se reconhecer. Então, assim, muda a lógica como você produz conteúdo. E não adianta você só consumir. Se você não produzir conteúdo, você não vai ganhar relevância na rede. E aí você não vai conseguir se posicionar como especialista, que é o que todo vendedor consultivo, todo vendedor de produtos de solução, né, que são produtos mais complexos, precisam se apresentar. Esse vídeo foi útil para você, eu te dei uma dica interessante. Deixa sua curtida, marca um amigo que pode estar lendo essa publicação, que precisa ler essa publicação, precisa vender mais. Se você está no meu canal do YouTube, cara, marca aqui para você ser notificado. A cada vídeo novo eu vou estar te avisando. Se você está no Facebook, não deixe de se inscrever. Ficou com alguma dúvida? Manda seu comentário e vem comigo.